O objetivo é o objetivo de sempre, é ir pensando jogo a jogo, sem olhar muito, muito para a frente ainda, porque acho que é importante ir indo passo a passo, com passos bem firmes. Mas acho que esta jornada vamos tentar começar bem, já com apresentar um bom jogo já hoje, uma vez que temos falhado nessa questão, temos começado as jornadas um bocadinho menos bem. Depois compensamos no segundo dia, vamos tentar inverter um bocadinho as coisas e começar já bem do primeiro dia. Isso passa por um bom jogo hoje, ou então, se possível, claro, a vitória.